do meu padim. Eu nunca vi um noivo tão chorão como esse. Como você está acabando a maquiagem das mulheres, ele chora aqui e as comadres respondem lá embaixo. Tá vendo? Eu pensei que eu ia me preocupar mais com o ônibus da Jotude vindo de Bom Conselho para cá do que com o choro do noivo. E é porque entrou passada. Acho que ela de lá disse, ele vai desmaiar. Ah, por gentileza, Wilson, você é um muito bom como cerimonial. Já preparei a garapa para ele, viu? Para ele melhorar. Está bem dos nervos agora, então vamos lá. Meus irmãos e minhas irmãs, boa noite a todos, a todas. Eu sou o diácono Ayrton, aqui da Paróquia das Graças, e fui convidado pelos meninos para celebrar esse momento da vida deles. Quero dizer da minha alegria, tive que pegar a estrada para poder estar aqui, porque nunca vi ninguém casar no pleno feriadão de São João, não é? Mas teve gente que aproveitou e esticou aqui também, né? A turma que veio na Jotude, lá de Bom Conselho. Mas dizer da nossa alegria de celebrar. Sabem, quando eu estava hoje à tarde me preparando, eu lembrei de um poema. O poeta disse, o amor, qualquer amor, quando maduro, não pede, tem. Não reivindica, consegue. Não percebe, recebe. Não exige, oferece. Não pergunta, adivinha. Existe para fazer o outro feliz. Como é bonito a gente vir para o altar conhecendo a história e a maturidade de vocês, o que vocês vivem hoje e a beleza como vocês se encantam um pelo outro, como Deus faz bem e nos traz alguém para acalmar o coração e seguir em frente. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e minhas irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que estes nossos amigos Heitor e Érica resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, nós vamos acompanhá-los com a nossa amizade, com a nossa oração fraterna. Unidos a eles, nós vamos ouvir a palavra que o nosso Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja aqui reunida, nós vamos pedir a Deus Pai que acolha, que abençoe, que mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos, nossos irmãos. No início dessa celebração, eu convido-os, convido-as a inclinar um pouco a cabeça, fechar um pouco os olhos, fazer uma prece, uma oração, um pensamento por Heitor e Érica. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Heitor e Érica, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Fiquemos sentados e vamos, nesse instante, acolher e responder ao Salmo responsorial. Felizes os que temem o Senhor. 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 Feliz és tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver. Serás feliz, tudo irá bem.
Felizes os que temem o Senhor. Felizes os que temem o Senhor. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Felizes os que temem o Senhor. Felizes os que temem o Senhor. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Felizes os que temem o Senhor. Felizes os que temem o Senhor. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Caros Heitor, Érica, quero saudar os seus pais que estão aqui presentes, os seus familiares, os seus padrinhos, os seus parentes, os seus amigos, neste dia em que vocês celebram o amor de vocês. Deem um bracinho ao outro, deem, fique de bracinho dado, isso, bem lindinhos assim. Vocês estão parecendo um casalzinho de noivo de bolo, né? Os dois. Olhar para vocês no dia de hoje e celebrar o amor de vocês faz-nos ir à fonte da nossa existência humana. Sabem que, diferente de todos os outros animais, nós humanos damos nome ao que sentimos. Nós nomeamos o amor. Eu sou professor e sou professor de filosofia também. E quando a gente dá aula de filosofia, uma das características que a gente fala do ser humano
É porque o ser humano é sapiens, é porque ele pensa. E a sua possibilidade de pensar e de nomear as coisas faz também dar sentido à vida. Nós, seres humanos, somos seres que reclamamos o sentido para a nossa existência. Nós queremos que a vida tenha um motivo. O gato, o cachorro, eles também têm sua forma de pensar. Mas diferente de nós, eles não conseguem nomear nem o que pensa, no seu pensamento gatal e cachorral, eles não nomeiam e eles não ritualizam. Eis a nossa grande distinção. A gente ritualiza. Ritualiza a vida para dar sentido a ela. Desde o nascimento até a hora da morte, nós reclamamos um sentido e ritualizamos. E sabem que dos ritos mais antigos que existem, desde que nós nos humanizamos, nos tornamos sapiens sapiens, é o rito do matrimônio, que não é próprio apenas do cristianismo ou da Igreja Católica. Os muçulmanos também ritualizam o matrimônio, mas antes os judeus já faziam isso. E se a gente vai bem para trás, na religião Vedanta, que vai dar o hinduísmo e o budismo depois, mas muito mais antiga, já falava desses ritos. Já tem esses ritos, inclusive escritos, em todas as culturas e em todos os lugares. Quando o coração começa a bater mais forte, que a gente encontra alguém, a gente quer ritualizar. Claro que no passado tinham todas aquelas questões tribais, toda a importância do dote, como nós sabemos, mas muito antes, quando juntamos os nossos troços e os nossos corações, a gente quis ritualizar. Por isso é tão importante, sabe, Heitor? Por isso tão importante, Érica, esse momento para vocês, de ritualizar esse momento da história de vocês. Já maduros, já atravessando o Brasil para Curitiba e voltando, com as meninas. Essas são as princesas? Duas jovens já. Com as meninas crescidas, Mateus daqui a pouco entrando aí, esse homem que fez o seu caminho, saiu da terra de Papacaça, foi embora para Campina, veio para o Recife, foi bater em Curitiba, e de repente vocês dois se encontram no momento de maturidade da vida de vocês e ritualizam aquilo que já está celebrado no coração de vocês. Hoje, na forma sacramental, nós vamos celebrar aquilo que já foi celebrado no coração, foi celebrado no cartório e agora na forma sacramental neste altar. E a palavra de Deus hoje nos disse isso, que nós somos seres que devemos permanecer no amor. Nós não fomos feitos para a confusão, nós não fomos feitos para o desequilíbrio, mas nós somos feitos para a harmonia, para o belo, para o agradável, para o bom. E que outra coisa vocês encontraram ao longo desses 2 anos e tanto, daqui a pouco 3 anos, senão a harmonia? É tão bonito ver essa mulher falar de ti, homem. É tão bonito ela dizer o quanto admira tua honestidade, porque tu és um homem trabalhador. E quem é que bom conselho tem que ser trabalhador mesmo. Em bom conselho não tem gente preguiçosa, não. Acordava cedo para tirar leite da vaca, lá no Colégio das Irmãs. Eu falo muito assim de Bom Conselho porque eu morei em Bom Conselho, viu, minha gente? Eu fui frade e eu fiz o meu noviciado em Bom Conselho, por isso que eu falo assim de Bom Conselho. Mas veja, é alguém que admira tanto esse homem porque foi descobrindo que o amor se construía concretamente. Da mesma forma, a admiração que esse homem tem por ti, a admiração pela mãe que tu és, pela mulher que tu és, pela profissional que tu és. Veja, essa admiração mútua só pode desembocar no grande mar do amor de Deus. Porque se amam, decidem assumir esta vida juntos, essa vida a dois. Queridos, que o amor de vocês possa apontar
ele possa ser sinal de esperança para aqueles que desacreditaram do amar. Há momentos na nossa vida em que parece que a gente vai perdendo o sentido da nossa história. E o amor de vocês e o que vocês celebram neste altar é exatamente o contrário. É dizer que a vida às vezes precisa de uma chance. E vocês se deram essa possibilidade. Eu hoje quero pedir a Deus que os abençoe, que os guarde e que os proteja. E que vocês sejam felizes. Assim, continuem a vida de vocês, a dois. E que o amor de vocês possa ser um sinal para aqueles que já desacreditaram do amar. Assim, vocês, na admiração de um pelo outro, no zelo, no cuidado que vocês têm um pelo outro, mesmo que seja preciso atravessar o estado para fazer uma maquiagem lá em não sei onde, mas que esse homem esteja junto de ti, sempre. Que essa mulher esteja junto de ti naquilo também que te for pedido. Aliás, ela já deu alguns sinais para você. Logo no começo, quando você precisou partir, ela disse, eu quero ir junto do meu matuto, de bom conselho. Heitor, Deus o abençoe, meu filho. Érica, Deus a abençoe, guarde, proteja. Tomem coragem e fabriquem meninos. Pelo menos mais uns 4. 3 e 4, 7, plenitude. Já está chorando, vai chegar, tenha calma. Tem irmã para balançar à vontade. Né? Deus os abençoe, Deus os proteja e Deus os guarde. Amém. Caros noivos, Heitor e Érica, viestes a esta igreja para que, na presença do ministro e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Heitor, Érica, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Heitor, e recebo Érica por minha esposa e prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Érica, te recebo, Heitor, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ele derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Olha, Heitor, é preciso um homem ser muito digno e uma mulher ser muito digna para assumir a sua história e seguir em frente. Vocês se presentearam um ao outro ao longo desses últimos anos. E dentre os presentes que Deus nos dá, seres humanos também são. As meninas, duas princesas, sendo Elsa e a outra Frozen. Também essa figura que Deus te deu já como filho também.
Esse menino, eu ia dizer uma palavra, mas eu não vou dizer, não, porque dentro da igreja não pode dizer porreta, não. Mas esse menino danado, Peralta, vivaz, que também nutre por ti tanto amor, e tu por ele. Por isso que acho que é tão significativo Mateus hoje chegar com essas alianças até este altar. Vem-te embora, Mateus. Abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro como prova de amor e de fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Érica, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aliança, em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre estes noivos. Que ele ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Fiquemos de pé. Quero pedir aos pais, aos padrinhos, aos parentes, amigos, que estendam sobre eles a mão direita para a bênção nupcial. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Érica. Ela busca o exemplo das santas mulheres exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido Heitor, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e coerdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, vamos agora, diante de Deus, apresentar as nossas preces. Invoquemos a misericórdia de Deus,
a sua providência sobre este casal. Ao final de cada prece, a Assembleia responde: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Para que estes nossos irmãos, Heitor e Érica, agora santamente unidos em matrimônio, possam gozar de saúde e paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe a sua união, como abençoou as bodas de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhem o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que todo o povo cristão, para que cresça sempre mais na santidade de vida, e por todos os que passam dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os casais aqui presentes, para que o Espírito Santo renove neles a graça deste sacramento, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações destes esposos o Espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar o que unistes, nem afligir o que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E agora, meus irmãos e irmãs, cantemos e rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Estais nos céus. Hoje Érica está do outro lado, né, minha gente? A vida toda do lado de lá, do lado de cá. Por isso que eu estou vendo tanta gente de casamento aqui, nessa igreja, não é? Tanta gente de casamento, tá vendo? Os meninos que eu casei também estão ali. Tem gente que eu casei, tem gente que é gente de casamento, porque a famosa maquiadora está casando. Tá vendo? Com o tecnólogo.
Pois é, maquiagem e tecnologia tem nada a ver, não é? Esse negócio aí. Mas tem, porque a tecnologia HD está lá na maquiagem dela. E a primeira noiva que se maquia, não é, minha gente? É, fica, é chique, não é? Mas, queridos, agora vocês estão casados na igreja. Terminou o casamento, agora vão para a festa. Mas está faltando duas coisas. A primeira é que eu declaro perante a fé católica vocês, de hoje em diante, marido e mulher. Vocês não são mais ficantes. Vocês são marido e mulher perante a fé. E a outra coisa é que vai chegar agora a hora do beijo, né? Então o pessoal vai tirar o celular do bolso, colocar no modo retrato, porque eles vão fazer daquele beijo muito chique. Bora, meu filho, detone. Força. Arrocha. Meu amor, prometo ser breve. Tem só acho que umas 7 páginas. Que eu acho que se fosse mesmo era ainda pouco. Pra falar tudo que eu queria falar pra você. E tudo que eu sinto. Mas você, todo mundo aqui sabe. Eu não sou tão assim, né? De expressar meus sentimentos. Falando. Mas isso também não quer dizer que eu não tenha, né? Deixando sempre claro. Então fui escrevendo esses votos ao longo dos vários dias em que estamos juntos. A letra tá pequena e eu tô tremendo, tá tão ruim. Um dos dias que eu escrevi uma parte desse texto foi no dia que a gente completou 2 anos juntos. A gente tava deitado, conversando e lembrando de tudo que a gente já passou. Além das nossas conversas antigas, e rindo de todas as lembranças. E depois você foi dormir, e eu ainda acordado, eu fiquei pensando no quanto Deus foi maravilhoso na minha vida, me trazendo você, a noiva das noivas, a mais linda, a mulher mais cheirosa que eu conheço. A pessoa que tem o maior coração do mundo. A letra pequena tremendo e o olho agora deu ruim. A mais carinhosa, mais sensata, a mais responsável, trabalhadora, a melhor em tudo que faz. A mais companheira, mais dedicada, a melhor mãe, a melhor filha. A melhor namorada, a melhor noiva, a melhor nora, a melhor cunhada, enfim. A melhor. A mulher mais incrível em todos os aspectos. Obrigado, Deus. Eu lembro bem lá do início. De você vindo na minha direção, com vestido verde e bolinha branca, que você estava usando quando a gente se encontrou pela primeira vez. E quem diria que aquele simples oi nos traria até aqui no altar, na presença de nossas famílias, amigos, principalmente do Senhor.
para sacramentarmos nosso amor. Mas mal sabia eu, naquele momento, que aquela que estava caminhando na minha direção era a mulher da minha vida. Aquela que estava prestes a mudar a minha história. E mudar para melhor. Logo depois, eu já fui descobrindo com você que é bem verdade aquele trecho daquela música famosa. Viver é melhor que sonhar. E viver com você é muito melhor que qualquer sonho. Porque nem nos meus melhores sonhos eu sonhei em viver com alguém tão incrível como você. Está na segunda página. Nós dois, de mundos tão diferentes, nos encontramos e isso só pode ter sido mesmo o plano de Deus. Você já foi logo me conquistando com seu jeito e me deu os três melhores presentes que eu podia ter. Os nossos filhos, que estão aqui celebrando esse amor conosco. Hoje, meu amor, eu quero te dizer que eu ainda sou aquele mesmo cara apaixonado daquele início. E que me apaixono toda vez que eu estou perto de você. Meu amor, eu não queria. O texto realmente ficou um pouquinho longo. Mas eu precisava realmente falar isso tudo para você. E acabei já quebrando a promessa que eu fiz lá no começo, dizendo que eu ia ser breve. E nem foi tanto. Mas se tem uma promessa que é verdadeira e que nunca será quebrada, e é o voto que eu te faço hoje, aqui nesse altar, é que eu vou te amar e te respeitar até o fim das nossas vidas. Nunca esqueça o quanto eu amo você. Te amo. Se o teu for menor, eu não quero, não. Eu tô perdida agora. Como é que eu vou conseguir fazer? Meu amor, você chegou de repente, quando eu menos esperava, de uma forma totalmente diferente, mas toda nossa. Você mudou tudo. Você mexeu comigo desde a nossa primeira conversa. Eu lembro de sentir um frio na barriga e de ficar esperando ansiosa por cada mensagem sua. E tudo aconteceu tão rápido, por várias vezes eu me assustei com isso. Eu tinha medo, mas minha certeza tão grande no meu coração que você é o homem da minha vida. Aí você me fez acreditar novamente no amor, me fez acreditar, sim, que eu poderia ser amada do jeitinho que eu sou, metódica, centralizadora, cheia de defeitos. Eu sempre acreditei que o principal ingrediente do amor é a admiração. E como eu te admiro, meu amor. Admiro a sua integridade, a sua lealdade, a sua determinação, a sua inteligência, o seu bom coração. Admiro o quanto você é justo
E, principalmente, admiro sua paciência comigo. Eu nunca tive tanta certeza de algo na minha vida como eu tenho agora, aqui, olhando nos teus olhos. Me perdi. Calma. E sentindo meu coração transbordar de felicidade por estar casando com o homem mais incrível da face da terra. E como eu sou grata a Deus por isso. E por fim, eu quero te agradecer do fundo do meu coração por cuidar tão bem de mim e dos meus como se fossem seus. Você não gosta quando eu digo isso. Você sempre diz, são meus. E realmente são. Porque tudo que eu tenho, tudo de mim, pertence a você. Te amo muito. Ô matuto para chorar. Olhe, na festa, pelo amor de Deus, nada de choro mais, viu? E quando ele tomar um whiskyzinho, como é que vai ser, hein? Aí para. Mas vamos receber agora a bênção final. Essa bênção, pedir por vocês, pela família de vocês. Por vocês, pelos três que estão aí na frente. Mas também pedir uma bênção muito especial para esses pais, não é? Que criaram um homem digno, um homem que quis acertar na vida, um homem trabalhador, matuto, honesto, mas um homem bom, de um coração bom. Deus lhes pague e lhes dê muitos anos de vida como recompensa para poder acompanhar esta vida. Abençoar os senhores, a filha que tem, que trazem ao altar, uma mulher que deseja acertar na vida, seguir em frente, com toda a capacidade que tem, todo o zelo que tem, cuidado com os filhos. Deus os abençoe, guarde, proteja, sempre unidos. Essa bênção também para todos aqueles que saíram hoje de casa para esse casamento. Vamos aproveitar o dia de hoje para reanimar a nossa vida, a nossa história. Quem é casado, arrochar mais o nó do casamento de vocês. Quem é noivo, coragem para ver se casa, não é? Os namorados, se ajeite para noivar, não é? Esse casamento tem muito fornecedor, só é vocês saírem assim, vão topar com um bocado de gente. E para quem é solteiro, na hora da bênção, diga misericórdia, Jesus, arruma uma besteirinha para mim também, tá bom? Vamos ficar de pé para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Agora fiquemos sentados para as assinaturas. You're the kid we carry the light sand. When I go too far, we're the singing bull on the other side. And you're the perfect thing to see. And the pain is cold, but it's kind of cute. And there is my me at me, no way to hard to do. Baby, don't pretend, what you know is true. You can see when I look back to you, and it is crazy life, and through this crazy times, it's true, and make me see your every light, your every word, your everything. You're a chorus song, you're a rich around with a lightning eye.
this peace. You're in need of my every day. And I can't believe that I'm your man. And I got to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, we're seeing the truth. We didn't know what's what your love can do. And is this crazy life? And to this crazy times, it's truly true. You make me see you had way. Stand by me.
is in your looking eyes. How easy is that to choose? Work as made, I think I wanna marry you. Well, I've known this lot of chat all on the boulevard. We can go. No one will know. Come on, girl. Who cares of a trad's got a buffet call of cash we can blow? She tore at the troll, and it's one.